Olha lá, tá de GoPro também, maluco. Vai, velho. Dá passagem aí. Deu. Bom dia. Oi? Que é gravação simultânea, velho. Câmera da Globo pra tudo que é lado. A mosquitinho faz uma graça. Surely get burned if you reach out and touch. My mind is a battle, I'm trying to hide it. Hitting these voices inside to stay quiet. On to the place where all this began. Start again. Don't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes. Corno. Eu vi, e a câmera também. Errou! Olha o meu terreno aí, ó. Aqui, velho, então eu dei até bananinha pra ele. Aí, velho, tá com baixo, né? Voltaram? Passa na direita. Valeu. Pega um lugar na sombra lá, hein? É nóis. O manguito. Can you feel it wrapped around your Pode ir, mosquito. Vai lá, vai lá, vai lá. You can't breathe when you're drowning under.
Daqui a pouco os caras escorregam, vem tudo em cima aí, ó. Vai, Mosquito, caralho! Vai, Mosquito, porra! Vai, caralho! Can you feel it wrapped around your soul with no control? You can't breathe when you're drowning underwater. There's so much water. Eita porra! Começa a gravar. Pegou, hein, mano? Já tá. Pegou, velho! Caramba, velho! Porra, velho! Terrenos à venda aqui ainda. Oh no, that is what they all say when they see me far into mine. Oh, then gets empty again. Better fill it up before I go. Cause I'm not gonna feel it, touch me and be me, see what I see me. I'm typical, messing around with it, mix it up, go with it, flow with it, let it all go. Oh Lord, think you know what I'm at, but you don't fall, you lose control. Bittersweet melody when I dance on your floor. 'Cause I know, but you don't. It is me you adore. How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of bed. Until the moment's broken. How sad. Oh boy, got so hot I forgot what I should have thought of before. Sure ain't easy for you to let off the rules, 'cause there's so much fun. Are you living the feeling that this way you're looking at closer what you see? Listen, I'm not Opa! Uma aceleração, cara. Pior que é. Daqui pra trás tava uma puta velota, né, cara? Você viu? Vi.
Ó, vai Mosquito na liderança, ele vem com tudo para a reta final, seguido por Luiz. Ai, caralho. GoPro, para de gravar. Quase que eu meti de frente com o cara. GoPro, para de gravar. Quase que eu meti de frente com o cara. Isso é uma bichona! Ah, os caras travaram. Não para, velho. GoPro, vai. Eita porra! Olha lá, ó. GoPro, tire uma foto. Pare de gravar. GoPro, pare de gravar. Acho que o mosquito tá ruim. Por quê? Não vai diminuir. Ah, é pra baixar? Vamos abaixar, ó. Ó o Carlos! Carlos! GoPro, pare de gravar. Vai passando. Vem, Luiz! Esse eu gravei. Caminhão! Caminhão! Opa! Bora agora! Vai, solta! É um estranho, ó.